Vem a turma aí do pedal descendo aí. Angélica e a turma aí, tá? Agora mix pneu. Vou sentar. Tá vendo a Lana acelerando tudo aí? Bora ver a Lana, solta esse freio aí, vai. Solta esse freio. Aí, olha a Lana acelerando. Olha a brutalidade. Boa. Impedimento. Bora, solta esse freio aí, Mônica. Solta esse freio. Vai, solta esse freio, vai. Bora, isso. Tá bem, Val, isso aí. Só não passa em cima de mim, não, tá? Bora, hein, Angélica? Bora, aí. Aí, ó. A outra fingiu ali, ó. Aí, ó. Peguei também. Fingiu. Aí tá valendo, hein, galera. Jackson, livre no pedal, 100% junto, hein.